Wellington Maia de Oliveira, Rosa Maia da Silva, Rosa Maria da Silva, José Lourenço de Góes, Pedro Veríssimo de Souza, João Silvestre da Silva, Sebastiana Pereira da Conceição, Antônio Barros Fernandes. Ainda em ação de graças pelo aniversário de Vicente Dias Neto, pela passagem do aniversário, eu, Demarcos, ao Sagrado Coração de Jesus, graças alcançadas, e a Santa Luzia, pela luz dos olhos de Dona Rita. Paroquianos que nos assistem pela TV Interação, aos visitantes, aos ouvintes da FM Fraternidade, participem como se estivessem presentes na matriz do Sagrado Coração de Jesus. A alegria bate mais forte em cada coração. Somos motivados pela fé do Sagrado Coração de Jesus. É que estamos aqui para celebrar mais um encerramento da nossa festa. Buscamos no coração de Jesus a glória. E vai ser assim, esse clima de fé, de alegria, nossa caminhada. A caminhada vai servir para isso. Durante o nosso percurso, que sirva de reflexão, que sirva de uma caminhada onde a gente possa se aproximar de Deus cada dia mais. Onde a gente possa refletir os nossos pecados, as nossas alegrias, o nosso desejo de cada dia mais se aproximar desse Deus que nos ama infinitamente. Vamos caminhar, vamos caminhando, vamos colocando nessa caminhada a nossa fé, a nossa alegria, as nossas preces, as nossas orações, o nosso desejo de que algo aconteça na nossa vida. Vamos caminhar. Amados irmãos e irmãs, não vamos fazer da nossa procissão um encontro de amigos, mas sim um encontro com o coração de Jesus. Vamos silenciar, vamos rezar, cantar, mas não vamos para conversas paralelas. Vamos deixar os abraços, vamos deixar o encontro para depois da missa, no momento da paz. Bem-vindo a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aquele teu pedido. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor.
Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Coração de Jesus, que arranque dos nossos corações o ódio, o rancor, tanta coisa ruim que existe dentro dos nossos corações, porque nós ainda não somos santos, mas caminhamos para a santidade. A procissão se encontra, já se aproxima da igreja. Quem puder ficar de pé, vamos ficar de pé nesse clima de alegria, nesse clima de festa, encerrando a festa do padroeiro, encerrando a nossa festa, a festa do padroeiro, o Sagrado Coração de Jesus. Vamos juntos, nesse ritmo de muita alegria, algumas pessoas chegando da procissão, e você, claro, que está aqui na frente da igreja. Nós vamos cantar nesse ritmo de fé, encerrando mais uma grande festa. E o pessoal se aproxima, as pessoas chegando da caminhada. Vamos lá, Thiago, cantando. Enquanto o povo chega, a música recebendo com muita alegria. Só tem que receber, é festa do céu, é festa aqui. Voltando a voz. Só porque você veio, é festa do céu, é festa aqui. Um apito de mão, um abraço apertado e um sorriso do lado. Vamos louvar a Deus que está aqui, que está ao seu lado, mas só porque você veio. É festa no céu, tocando é a voz, cantando, encerrando a festa.